Boa noite, terra querida de Pedro. Boa noite, assinante do Canal 19 TV Vila Imperial, a emissora da diversidade cultural, política e social de nossa cidade de Petrópolis. Boa noite ainda aos internautas que nos assistem em todos os cantos deste planeta azul, seja pela web em www.tvvilaimperial.com.br ou ainda em nossas postagens pelo YouTube, em youtube.com/dossierhistoria, onde os nossos programas semanais são postados. Embora estejamos um pouco atrasados no upload desses programas, essa semana já conseguimos adiantar 4 programas e na semana que vem deixaremos tudo bastante atualizado. Finalmente, boa noite aos navegadores da NET, que acessam a nossa fanpage em facebook.com/dossierhistoria, onde você poderá curtir as matérias que estão lá e, ao mesmo tempo, também deixar a sua curtida lá no espaço apropriado. Isso nos ajuda em muito. Hoje, sexta-feira, 9 de dezembro de 2016, programa levado ao ar sempre a partir de 20h30, e nossas reprises aos sábados e domingos, sempre a partir de 22h30. Ainda temos as nossas playlists durante a semana, a critério da emissora, e ainda estamos no canal 5 da NET, onde também, a critério da emissora, o nosso programa é rodado ali naquelas playlists. Flores da Praça, pelas mãos criadoras do artista das flores decorativas, Felipe Cecílio, recebemos esse lindo arranjo para decorar o nosso cenário. Flores da Praça está situada no Shopping Barraus Expansão 95, térreo, sob a gerência do empresário Tiago de Souza Martins. Anexo, visite a loja de artigos para presentes na linha de floricultura, vasos decorativos, chocolates e diversos itens para o seu lar. Visite e acesse pela internet e faça sua compra em www.floresdapraçatudojunto.com.br ou pelo telefone 2237-1955, 2237-1955. Muito bem, estamos começando o nosso programa e hoje, então, iniciaremos com um quadro aqui do jurista e magistrado aposentado, Flávio Gomes, que faz um contraponto à entrevista do presidente da Câmara Federal, o deputado Rodrigo Maia, que, em entrevista, tentou justificar a manobra política para promover no Congresso Nacional anistia ampla de todos os crimes de Caixa 2, de parlamentares e, ao mesmo tempo, ainda embaixo do tapete, um outro plano para acabar com a Lava Jato. São mais de 300 parlamentares que se beneficiaram de maracutaias, Caixa 2, propinas, etc. Agora, o Colégio de Líderes da Câmara Federal trabalha para obter anistia geral para todos os deputados que cometeram esses crimes. Flávio Gomes, no contraponto, vai explicar nesse quadro. Vamos lá. Que de fato há uma confusão de comunicação nesse debate, né? Que é exatamente a questão da anistia, né? Não estão anistiando só Caixa 2, estão anistiando praticamente todos os crimes. Tudo que veio de doação de propinas, Petrobras, etc., está tudo anistiado. Eu sempre disse que nas discussões com os líderes, a nossa intenção nunca foi anistiar crimes. Eles estão anistiando lavagem de dinheiro, o antigo Caixa 2, estão anistiando corrupção ativa, passiva, peculato, estão anistiando evasão de divisas, estão anistiando tudo, tudo. Já que o projeto que foi encaminhado pela sociedade, pelo Ministério Público, trata da tipificação de um crime, nós não podíamos estar anistiando esses crimes. Olha o texto que eles estão aprovando. O texto é de anistia absoluta, anistia total. 99% dos crimes da Lava Jato são atingidos.
Só que a questão colocada por mim e por vários líderes, que nós não podíamos estar tratando de anistia eleitoral, ela foi... Houve um conluio, uma maracutaia geral entre lideranças de partidos. E eles mais querem aprovar tudo só pelo voto de liderança e não registrar quem votou a favor, quem votou contra. Foi criando um outro ambiente que parecia que nós queríamos, de alguma forma, anistiar corrupção ativa, corrupção passiva, peculato ou qualquer outro crime. E o governo Temer está cumprindo o mesmo papel que Berlusconi cumpriu em 94 na Itália. Acabou com a Operação Mãos Limpas e o governo Temer, PT, PMDB, juntamente com o apoio de praticamente todos os grandes partidos, eles estão acabando com a Lava Jato. Acabando com a Lava Jato. Para que te esclareça que essa emenda da tal da anistia, ela nunca existiu efetivamente. A redação do texto da anistia é uma coisa incrível, não é anistia só de Caixa 2, não é, estão anistiando todos os crimes. Golpe verdadeiro é este agora, é um golpe na nação, é um golpe na república, é um golpe nas instituições brasileiras, porque desmoraliza tudo. Os políticos estão dando anistia para eles mesmos e para os seus financiadores. Todos serão beneficiados, todos, todos. Quem pagou propina, quem recebeu propina, quem declarou na justiça eleitoral a propina, todos, todos serão anistiados e todos os crimes serão anistiados. Com isso, a Lava Jato se naufraga, a Lava Jato se acabou. Nós não estamos votando as 10 medidas para anistiar nenhum crime. O texto, olha o texto que eles estão aprovando. Com isso, vão anistiar praticamente 99% dos delitos. Não haverá mais processo contra Lula, não haverá mais investigação contra Aécio, não haverá mais... Quem já está processado, termina o processo. Quem já foi condenado, está na cadeia, sai da cadeia. Acabou e não vão nem sequer devolver, nem dinheiro devolver. Está expresso. Anistia é penal, civil e administrativa. Mata toda a improbidade administrativa. Não devolve dinheiro nenhum mais. Acabou, está anistiado. Está anistiado. E o crime elimina toda a chance de crime. Acabou o processo, acabou a investigação por estes crimes ligados às propinas. Flávio Gomes é um dos criminalistas mais famosos do Brasil. Ele, inclusive, tem um curso preparatório para concursos públicos jurídicos. Flávio Gomes é um festejado jurista penalista no Brasil. Ele sabe o que está falando. Só para complementar essas notícias, hoje foi veiculada a notícia de que o ex-presidente Lula, mais uma vez, está sendo indiciado ou denunciado, não peguei bem a notícia ainda, com relação aos escândalos da compra dos aviões militares, uma transação de 5 bilhões de dólares. A Polícia Federal já está no rastro do Lula também. Eu acho que ele foi indiciado. Então, eu confirmo essa notícia na semana que vem. Ou, quiçá, denunciado. Ou indiciado ou denunciado. Agora, hoje também foram veiculadas novas notícias também de mais gente envolvida. A Justiça Estadual, a 8ª Vara da Fazenda Pública, bloqueou os bens de Eduardo Paes, prefeito do Rio de Janeiro, que está sendo investigado por improbidade em ação sobre obra das Olimpíadas, no campo de golfe olímpico da Barra da Tijuca. Cerca de 2,3 milhões referentes ao não pagamento dos custos da licença ambiental pela remoção de vegetação, compromisso assumido pelo próprio município do Rio de Janeiro com a instituição, que trata da preservação ambiental. Eduardo Paes, que está sendo processado, deverá, naturalmente, essa ação é promovida pelo Ministério Público Estadual do Rio de Janeiro.
Ainda notícias nos chegam de 3 tucanos presidenciáveis envolvidos em delações da Lava Jato. José Serra, atual ministro das Relações Exteriores, senador Aécio Neves, presidente do PSDB Nacional, e o governador de São Paulo, Geraldo Alckmin. As denúncias são de que Alckmin recebeu de Caixa 2 em suas campanhas de 2010 e 2014 2 milhões de reais em espécie. Na lista da Odebrecht, Alckmin é tratado como santo. Esse é o pseudônimo dele. José Serra, segundo a delação, teria recebido 23 milhões de reais de doações ilícitas com parte do dinheiro transferido para uma conta bancária na Suíça. Em relação a Aécio Neves, pesam duas denúncias. A primeira do ex-deputado federal Pedro Corrêa, que, se não me engano, está preso, que delatou ter Aécio nomeado indiretamente o diretor de serviços da Petrobras, Irani Varela, ainda no tempo em que era deputado federal, no governo de FHC. A segunda delação é do ex-presidente da Transpetro, Sérgio Machado, que também está em casa, mas já esteve preso e está respondendo o processo. Que, segundo o delator, Aécio Neves teria captado 7 milhões de reais via Petrobras para se eleger presidente da Câmara Federal. O Brasil está moralmente no fundo do poço. Não temos a menor dúvida disso. Agora, mais notícias ruins ainda virão nos próximos dias. Aguardem. Muito bem, continuando o nosso programa, vamos tratar um pouco de corrupção agora dos Estados Unidos. No episódio Clinton Cash, no episódio de hoje, vamos entender o porquê dos Estados Unidos nunca terem feito uma intervenção militar ou de direitos humanos em prol dos habitantes da África subsaariana. A expulsão e o massacre de habitantes de etnias não dominantes na política local, a gente sabe muito bem disso, que houve massacres em várias aldeias, né? Isso era uma estratégia do primeiro passo para o domínio de áreas que depois os governos locais repassariam às grandes empresas norte-americanas e de outros países europeus, que depois distribuíam parte desse dinheiro à Fundação Clinton de diversas maneiras. Hillary atuava no Congresso americano como senadora em prol desses países e depois como secretária de Estado, e ela foi encarregada das relações exteriores no governo Barack Obama. Vamos ao vídeo. Business in Africa means you're dealing with dictators who are going to give you access to, say, mineral rights or oil drilling rights, but you're going to have to pay them off. The Clintons partner with foreign entities who want access to Africa, and specifically mining companies or energy companies who need to get concessions for access to oil or natural gas or the rights to mine for gold. Those two make a powerful alliance because these companies will give money to the Clintons, either in the form of speaking fees or in the form of donations to the Clinton Foundation, and the Clintons will then, in effect, do their bidding before the halls of power and corridors of power in Africa. And they will go to foreign governments and encourage them to do business with individuals who are putting money in their pocket. And this leads to some amazing fits of behavior that, in a way, are just reminiscent of 19th century colonialism. A perfect example of this is Ambassador Joe Wilson. Joe Wilson is a longtime friend of the Clintons. In fact, he endorsed Hillary Clinton in the 2008 presidential election. And it was also thought that he might become a senior official in Hillary Clinton's State Department. But the fact of the matter is Joe Wilson was up to something far more nefarious during Hillary Clinton's tenure as Secretary of State. In 2009, shortly after she became Secretary of State, when Wilson was the vice chairman of a company called Jarch Capital,
They took out a 50-year lease on 400,000 hectares in South Sudan. South Sudan was in the middle of a civil war, and this lease was actually signed with warlords who were involved in the civil war. These individuals who were engaged in massive human rights violations, including the massacre of opponent tribes. And basically what Joe Wilson was engaged in was something called investing in sovereignty changes. They were basically cutting deals, lucrative deals, worth potentially hundreds of millions of dollars with these warlords. And the expectation was simple. These warlords would take power, then they would give them access to these lands where they could make huge amounts of money exploring for natural gas, exploring for oil, and for mineral rights. Ambassador Joe Wilson isn't the only Clinton friend and foundation donor who was working in war-torn countries. Swedish mining investor Lucas Lundin has pledged $100 million to the Clinton Foundation. He did that in 2007. And his most lucrative mining operations are in the war-torn country of the Democratic Republic of Congo. This is a country that perhaps has the most horrific human rights situation on the face of the earth. By the time Lucas Lundin made his $100 million pledge to the Clinton Foundation, his Congo operation was making, quote, staggering profits, end quote, according to his own financial statements. His overall capitalization was $20 billion. But for those profits to remain staggering, U.S. policy under Hillary Clinton had to remain unchanged. That's a problem. Hillary Clinton, as a senator back in 2006, supported something called the Congo Relief, Security, and Democracy Promotion Act. As the law's name implied, the goal was to bring reform to Congo. That's not something that Lucas Lundin would want. So in 2009, when Hillary became Secretary of State, she reversed course 180 degrees and went from supporting reform in Congo to supporting the status quo, which is exactly what Lucas Lundin would want, who, of course, had committed $100 million to the Clinton Foundation. But Congo isn't the only scandal-plagued country where Clinton benefactors have made millions. Godfrey Bloom, ex-deputado inglês no Parlamento Europeu, fez severas críticas ao sistema de arrecadação de impostos, afirmando que o imposto é um roubo ao cidadão. A crítica lhe custou repreensão do próprio parlamento, mas Godfrey realmente tem razão. Não só no sistema europeu o contribuinte vem sendo roubado. No Brasil é pior. Os políticos aumentam as alíquotas cada vez mais para repor o dinheiro que roubam do Estado no dia a dia. É por essa e por outras que o inglês sabiamente saiu fora dessa furada que é o mercado comum europeu. Ou seja, o Estado europeu como eles sonhavam criar. Vamos lá. Well, Mr. President, I'm minded, actually, to quote the great American philosopher Murray Rothbard here, that the state is an institution of theft writ large. Tax is just about a system where politicians and bureaucrats steal money from their citizens to squander in the most disgraceful manner. This place is no exception. Fascinatingly, and I really don't know how you manage to keep a straight face when you're talking about tax evasion. The whole commission and the commission bureaucracy avoid their taxes. You don't pay taxes like citizens pay taxes. You have all sorts of special deals, composite tax rates, high tax thresholds, non-contributory pension schemes. You are the biggest tax avoiders in Europe, and here you sit pontificating. Well, the message is getting home to the people of the European Union. You're going to find that Eurosceptics are coming back in June in ever greater numbers, in ever greater numbers. And I can tell you worse, as the people get your number, it won't be long before they storm this chamber and they hang you, and they'll be right. Bom, em Petrópolis, com esse rombo anunciado hoje nas primeiras páginas dos jornais, né? Parece que são 150 milhões ou 180 milhões de rombo, isso aí também vai acabar trazendo mais impostos para nós pagarmos. Quem paga a conta é sempre o contribuinte. Eu já estou na desobediência civil, eu não pago mais imposto,
não pago mais taxa, eu não pago mais nada. Eu não pago mais nada, eu estou na desobediência civil. Acho que ninguém tem que pagar nada. Eu estou adorando essa crise do Estado do Rio de Janeiro. Adorando, sabe por quê? Porque agora o Estado vai ter que entrar no corretivo de qualquer maneira. Não é possível sustentar salários de magistrados aposentados de 200 mil, 500 mil, 600 mil por mês. Governadores que se aposentam com um mandato já têm aposentadoria. Deputados estaduais cheios de mordomia. Eu acho que é o seguinte, não adianta pressionar a população. Eles vão ter que primeiro cortar as gorduras lá em cima. Começar lá pelo cume da pirâmide. Aí depois que acabar com todos esses privilégios, aí sim. Aí o que sobrar o povo vai ter que pagar. Mas pelo menos o exemplo de cima já foi dado. Essa aí é a nossa mensagem. Muito bem, meus amigos, vamos então, em continuação à matéria que tratamos aqui na semana passada. O nosso entrevistado de hoje é o geólogo Oscar Brown, que vai nos falar sobre a geologia petropolitana especificamente. Ele trouxe um material espetacular e nós então vamos dar prosseguimento a esse trabalho dele de pesquisa que ele está aqui trazendo para nós. Muito bem, então eu faria aqui, boa noite Oscar, tudo boa bem? Boa noite, Carlos Prisco, boa noite telespectadores. Uma honra muito grande recebê-lo aqui. O programa teve uma repercussão muito grande, várias pessoas falando comigo, entendeu? Sobre a geologia, não sabia que seria uma matéria assim tão interessante. Agora, tratando da geologia de Petrópolis, eu então perguntaria a você por que as cidades serranas são sujeitas a acidentes naturais. Gostaria que você desenvolvesse aí esse tema para a gente poder ter uma ideia do que realmente acontece nas cidades serranas e o perigo que nós corremos. Nós agora estamos em época de chuvas, né? É oportuno porque está no verão, isso, na época das chuvas torrenciais, e os desastres podem ocorrer. Né? Uhum. Bom, os desastres naturais são quatro tipos. O primeiro é o rastejo, onde a massa de solo se movimenta lentamente. Não é um fenômeno tão perigoso, mas se tiver construções sobre essa massa, elas podem ir se deslocando, ser solapadas e começar a rachar. E esse tipo de movimento também pode, mais tarde, passar para um landslide, quer dizer, pode aumentar a velocidade e produzir um landslide. Não tem muitos casos aqui em Petrópolis, não. O segundo são os escorregamentos. Esses tem muitos casos em Petrópolis, né? São frequentes. É chamado em inglês landslide. A queda é outro tipo de fenômeno também que causa desastres naturais. É queda de blocos de rocha. Queda de blocos? De blocos de rocha. Também em Petrópolis tem ocorrido. Né? Depois, no final, eu vou mostrar um exemplo, né? Bem atual. Ah. Isso aí está ilustrado com fotografia. Está ilustrado com fotografia. Ah, e o quarto é a corrida de fluxo de lama, né? Que chama corrida, em geral. É quando se forma uma grande quantidade de material sólido lançado numa torrente, principalmente torrente de montanha, que cresce muito em função da chuva torrencial. Forma um líquido muito denso e com uma energia fantástica. Então, tudo que estiver na frente, ele carrega inclusive blocos imensos de pedra. Isso aconteceu lá naquela região do Vale do Cuiabá. Naquela época, podia se ver blocos imensos de pedra que foram arrastados para essa torrente de lama. Bom. Tem alguma foto para mostrar disso aí já, ou você quer mostrar mais à frente? Eu vou começar a discorrer sobre as características de Petrópolis. Sim. Para mostrar por que ocorre. Seria então agora, quais são essas características geomorfológicas? Agora sim, tem entre o slide 2. 2, 3 e 4, mas tem o slide 1 ainda. Esse é um exemplo de escorregamento que vamos ver mais tarde. Pode passar. Tá. Bom, no slide 1, mostra a situação. É esse aí que é o slide 1?
Tudo bem. Esse? Talvez não seja mais. Mas... Kaique, slide 1. É 2, é 2. É 2, é 2. Foi o outro. Então pode mostrar o slide 1, por favor. Não, já mostrou. O slide 1 é aquele ali, é errado. Tá. Esse. Aquele é para suscitar a pergunta, né? Esse aí mostra. Não, slide 2, por favor. Isso, né? Mostra a situação de Petrópolis, né? Na topografia. É um bloco de diagrama mostrando o Rio de Janeiro, Baía de Guanabara e a Serra do Mar, com a situação de Petrópolis bem no bordo da Serra do Mar. Pode passar. Pode passar. Nessa vista aí, que é obtida no Google, se vê as três partes da geomorfologia dessa região. É a planície costeira, embaixo onde fica o Rio de Janeiro, o Planalto, que vai se estender até o interior do Brasil, e a escarpa, que é praticamente onde se situa grande parte da cidade de Petrópolis. Pode passar. É isso, está lá. Bom, agora a minha pergunta... Esse aí agora, então, como então foram formadas essas rochas? Seriam os slides 5, 6, 7, 8. Mas vamos focalizar nisso, né? Isso aí é um mapa geológico que mostra como são as rochas em Petrópolis. Pode se ver lá aquelas cores lá, rosa escuro, aquilo são granitos. E rosa mais claro é uma sequência de rochas que vão desde granitos até gneiss. Os gneiss são as rochas da mesma composição do granito, mas são rochas mais orientadas. E o granito é uma rocha mais maciça. Pode passar. Bom, como se formaram essas rochas que hoje estão expostas em Petrópolis? Quando havia um único continente ligando todos esses continentes do hemisfério sul, no Brasil estava ligado com a África ainda, né? Onde hoje está Petrópolis, existia uma grande cordilheira do tipo dos Andes, com altitudes imensas. Isso há milhões de anos atrás? Há mais ou menos entre 700 a 1 bilhão de anos, 700 milhões a 1 bilhão de anos atrás. Essa era uma cordilheira formada por choque de placas, duas placas, está marcada em azul ali, né, se colidiram e formaram uma grande cadeia de montanhas. Essa cadeia de montanhas foi sendo arrasada pela erosão. Milhões de anos de erosão foram retirando todo o material da cordilheira e lançando em duas bacias, onde está aquela área marcada com azul ali. Aquelas áreas foram afundando e todo o material que foi retirado dessa cordilheira foi lançado nessas bacias. Com essa erosão profunda, a crosta foi ficando cada vez mais delgada. E ficando mais delgada, ela ficou mais frágil. Até o momento em que uma grande fratura, que atinge praticamente toda a África e o Brasil, criou uma abertura que provocou a separação dos dois continentes, da África e do Brasil. Nesse momento formou-se o Oceano Atlântico. Essa cicatriz dessa fratura hoje é a chamada cadeia central, ou cadeia mediana, que fica sob o oceano. É uma cadeia de vulcões em grande atividade e que se movimenta, se abre lentamente, e os dois continentes vão se movimentando lentamente também, cerca de um centímetro por 100 anos, mais ou menos. É um movimento muito lento. Mas em milhões de anos formou o Oceano Atlântico. Essa abertura se deu mais ou menos há 100 milhões de anos atrás. Com essa abertura, ao bordo do continente americano, no Brasil, na região costeira, ela ficou mais fragilizada e começou a se desagregar. Então, blocos se afundaram e deram ensejo à formação da chamada plataforma continental, onde hoje estão as jazidas de petróleo. E blocos se ergueram. Os blocos que se ergueram formaram a Serra do Mar e a Serra da Mantiqueira. E hoje essas rochas é que estão expostas na região de Petrópolis. São rochas originalmente muito homogêneas, muito rígidas, mas que possuem também
variações, pequenas variações mineralógicas, e possuem também zonas de fraqueza. Vai uma outra pergunta agora. Deu aí? Encerrou aí esse ponto? Esse pedaço, sim. Pode passar. Então, passamos agora a outra imagem. Vamos ver. Essa imagem mostra as descontinuidades dessas rochas. As rochas praticamente são maciças, são granitos. Né? Granito é usado muito para material de cantaria, né? Por ser bem consistente, mas tem essas estruturas. E essas estruturas são como se fossem cicatrizes das grandes deformações que sofreram essas rochas. Pode passar mais uma. Isso aparece tanto nas paredes rochosas, aquela parede anterior era uma parede do Pão de Açúcar, no Rio de Janeiro, como aparece em pequenas dimensões, não é? Essas dobras, essas deformações, essa variação litológica, né? Variação de minerais, né? Onde onde está mais branco, tem mais quartzo, onde está mais escuro, tem mais biotita, mais níquel. Pode passar mais uma. Pode passar mais uma. É interessante dizer que aquelas fotos ali foram tiradas num portão, num muro do portão de uma casa no Barão do Rio Branco. Então, a pessoa que quiser ver lá, constatar, pode passar lá e verificar aquilo ali. E essa foto aí? Essa foto mostra a cidade de Petrópolis, um pouco mais ampliada a região. E pode-se ver em cor rosa ali, né, meio arroxeado, são os vales ocupados pelas construções. Sim. Demonstra que Petrópolis é uma cidade essencialmente de ocupação em vales, ao longo dos rios, ao longo ocupação, dos vales. Ocupação em vales. Em vales, né? Inclusive, todo o traçado original, né, feito pelo Keller, né, fez as ruas todas ao longo dos rios, nos vales. Sim. E esses vales, como pode ser visto ali, são vales retilíneos. E por que esses vales são retilíneos? Porque o relevo dessa região mostra vales retilíneos em diversas direções, né? Principalmente na direção este-nordeste, né? Direção norte-nordeste, direção norte-oeste, direção quase leste-oeste. Né? São as principais direções desses vales. Pode passar? Pode passar. Nessa foto ampliada, pode-se ver melhor os vales retilíneos, né? Principalmente aqueles que são... Essa imagem, obviamente, está orientada norte-sul, né? O norte está na parte superior, né? Então, aquelas linhas mais longas lá, ocupadas pelas casas, né, mostram os vales que têm direção ENE, quer dizer, são este-nordeste. E pode-se ver também, nas sombras ali, em diversos lugares ali, aquelas linhas retas. Lá no canto superior esquerdo, tem uma linha reta quase vertical na fotografia, que é um grande vale. Né? Qual a razão desses vales existirem? Né? São zonas fraturadas do substrato. Tá, isso no lado, na ponta esquerda, na daqui, para quem olha, de quem olha? É, de quem olha a ponta esquerda superior, né? Ou é a ponta direita de quem olha? Não, a ponta que nós estamos vendo. É do lado de cá, então? É, do lado esquerdo, né? Parte superior, que seria noroeste, né? Já que o leste é para a direita. Tá. Não pode passar. Esse é um exemplo de um vale desse, né? O retilíneo, você pode ver que ele tem uma é quase reto, né? E vai de encontro a uma serra, lá no final, que aquilo lá é o Alcobaça, lá em Cascatinha, né? Que forma um vale perpendicular quase a esse vale. Você vê duas montanhas, uma na frente e outra atrás, entre as duas tem um vale que é quase perpendicular a esse vale. É uma trama de direções de vales retilíneos. Pode passar. Recentemente, eu fiz um estudo para o túnel da Conser, né, para poder auxiliar na construção do túnel. Esse trabalho visava analisar em profundidade onde o túnel cortaria essas rochas,
se existiam rochas mais fracas, que causariam problema na perfuração, ou variações com zonas de fratura preenchidas com água, na água subterrânea, que daria um grande fluxo de água dentro do túnel. Isso tem que ser previsto e o túnel tem que trabalhar com essas previsões. Pode passar mais adiante. Esse é um tipo de rocha que se encontra no túnel, uma rocha mais orientada e que aí tá ligeiramente alterada. Ela, quanto mais alterada, sofrendo, né, dissolução pela água da chuva, ela vai ficando cada vez mais frouxa. Pode passar outra. E outro ponto importante nessas observações são as fraturas. Pode ver ali diversas fraturas que ajudam a rocha a se quebrar. É, mais adiante. Pode passar outro. Isso aí é um bloco diagrama, né, construído a partir das informações de superfície. Esse é o grande desafio do geólogo, né? Ele tem que prever, né, o que está no subsolo a partir só das informações superficiais, né? É mais ou menos como um médico, né, que tenta diagnosticar um problema interno, né, a partir do toque, do tato. Só que uma diferença muito grande, né? O paciente, do médico, fala, e as rochas não. É menos uma ajuda, né, para o geólogo. Aí o geólogo tem que se virar, né? Tem que se virar. Muito bem. Ali, aqueles planos que estão representados em cores ali, são planos de fratura, né? São planos de fragilidade das rochas. Né? Embaixo está o túnel lá, aquela tripazinha ali é o projeto do túnel, ainda não perfurado, né? Mostrando que em determinados lugares ele vai cortar essas fraturas e que ali vai ter um problema. Esse túnel vai sair aonde aqui em Petrópolis? Esse túnel começa ali perto da... Na serra, ali? Começa perto daquele mirante ali, né? É. E vai sair lá no... bem acima da capela. Como é que chama aquele bairro lá? Que tá ali no Bingen? No Bingen, mais acima do Bingen, lá na... Ali no bairro Duarte Silveira. Exatamente. Vai sair lá na Duarte Silveira. Duarte Silveira. Lá é a desembocadura do... Agora, eu lhe pergunto o seguinte, pode voltar a imagem para nós aqui, Caio? Obrigado. Eu lhe pergunto o seguinte, Petrópolis não tem, assim, tanta fratura... vamos dizer assim, perigosa nas nossas rochas, como tem no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, as rochas hoje quase todas estão escoradas. Né? Ah, você diz fratura nas encostas, né? É. Não, em Petrópolis também tem muitas, só que ninguém escora. Né? Mas algumas em risco? Muitas em risco. Eu vou mostrar mais adiante as que estão em risco. Ah, bom, então tá. Não quero me adiantar, né? Não, é que no Rio de Janeiro é uma região muito mais habitada, né? E é muito mais tempo habitada. E tem um departamento que funciona. E tem um departamento que é o GeoRio, né? Que faz essa verificação sempre. E tem recurso também, né, financeiro, que é muito caro fazer a sustentação dessas rochas. Então vamos lá. Pode passar mais outra. Essa aí é um pequeno bloco de diagrama mostrando um dos locais, né, com um grande problema de variação na composição da rocha e com fraturas. Né? Isso aí fica exatamente onde é a rodoviária hoje, de Petrópolis, no Bingo. Ali, em cor de rosa, é um tipo de rocha, em roxo, outro tipo de rocha. Em rosa, são granitos, são rochas bem resistentes, que não tem problema nenhum de perfuração, são rochas consideradas como do tipo A, né? As rochas melhores para serem perfuradas. E o roxo são rochas mais menos consistentes, são rochas com mais variação de composição e rochas que causam problemas na perfuração, por exemplo, desmoronamento, etc. Né? Naquele ponto que está ali, aquele plano que está em cinza, mostra em profundidade onde o túnel iria cortar exatamente essas rochas. Né? E aquele ponto a gente marca com as coordenadas, coordenadas geográficas e a profundidade. Então, ele sabe exatamente na hora que está chegando naquele ponto, eles já se previnem para não ter problema naquele ponto, problema construtivo. Né? Vê outro bloco. Bom, aí é o mesmo bloco, em cima, em vez de estar o mapa geológico, está a superfície do solo. Né?
com a vegetação, com a estrada, aquela grande curva da estrada lá onde a estrada se divide em duas, né? O ponto onde iria, o túnel iria cortar, e embaixo está a frente do corte, do túnel, cortando exatamente aquela mudança. Pode ver que lá na frente, aquelas diversas cores ali, mostra que a rocha é muito inconsistente. Quer dizer, naquele ponto, ele exatamente cortou aquilo ali. Então, isso foi uma previsão perfeita, feita a partir da superfície. Só a partir de cálculos matemáticos baseados nas observações de superfície. Pode passar mais adiante. E aí tem uma encosta, né? Essa encosta é lá no Retiro, com diversas rochas, diversos blocos de rocha lá. Pode passar outra que vai mostrar em detalhe. Isso é um detalhe das rochas soltas, você falou que não tinha, mas tem. São grandes blocos de rocha, pode ver lá aquelas linhas. Isso é um perigo, né? Para quem mora ali na Chácara das Rosas? Ali, não, isso aí não. É no Retiro, é na curva do Retiro, onde tem aquele açude. Ali tem uma ruazinha do outro lado do rio, né, que já tem gente construindo casa ali, o que é um perigo tremendo. Sim. É interessante que em frente tem um condomínio onde eu moro. O síndico do condomínio, que é uma pessoa muito culta, família tradicional de Petrópolis, ele tem alertado sempre a prefeitura quando começam a querer fazer a casa naquele lugar, pedindo que a prefeitura não deixe. Mas a prefeitura ultimamente não tem tomado conta, então estão construindo embaixo daquilo ali. Essas pedras vão cair, né? Sem dúvida nenhuma, elas vão rolar. Então, nós já estamos aqui traçando uma tragédia anunciada. É uma tragédia anunciada. É uma tragédia anunciada. Aí, atenção, novo prefeito de Petrópolis, uma tragédia já anunciada aqui no nosso programa. E seria bom já, quando assumir o novo prefeito Bernardo Rossi, ficar alerta. Já ficar alerta, porque é uma tragédia anunciada. Se acontecer qualquer coisa lá, espero que não aconteça, mas se acontecer, vou colocar no ar esse trecho aqui do programa de hoje, para constatar que é uma tragédia anunciada. O problema do geólogo é que ele sabe o que vai acontecer, ele só não sabe quando. O problema é que um dia aquele bloco vai rolar, como rolou um bloco ali. Você pode voltar a foto? Pode voltar a foto, por favor, Kaique. Não, aquela... Da pedra. Voltar. Isso. Você está vendo um bloco que está caído no lado inferior direito? Você vê a face preta dela? É uma face de fratura. Sim. Ela estava colada naquela lá do centro, aquela mais clara lá. Uma chuva mais violenta... Possivelmente ela desgarra dali, né? Não sempre a chuva violenta, mas é um processo lento, né, em que a água vai penetrando na fratura e vai decompondo os minerais e vai criando uma zona aberta. Né? Sim. E isso é ajudado, inclusive, pela vegetação, né, as raízes, né, vão ajudando até um belo dia em que ela está em equilíbrio, né? Até um belo dia que ela perde o equilíbrio, ela é solapada e aí então ela rola. E ela está embaixo, ela vai pegar que setor ali da Ela região? Vai cair na beira do rio, exatamente debaixo dela, não tem construção ainda, tem muito próxima, né? Sim. Mas o que acontece é que quando ela cai, ela cria uma trepidação que joga os outros fragmentos menores juntos. Carrega junto. E aí, quando ela vai correndo pela encosta, ela vai quebrando toda a encosta e tudo que estiver solto, ela arranca e atira longe. Então, às vezes, cai a distância de 20 Aquela 20 metros. Aquela tragédia que aconteceu em Angra dos Reis, há um tempo atrás, que despencou uma parte, aquilo era uma rocha, era um pedaço de rocha que despencou, caiu em cima de um... Até de uma pousada. Foi, mas ali que foi mais um... Foi rochas e solo também. Que foi mais um landslide. Mais um escorregamento. O solo estava em cima da rocha. Né? O solo começou a correr. O que acontece também com a chuva é que a água, ela cria uma pressão capilar dentro da rocha. Então, à medida que ela vai encharcando, essa pressão capilar aumenta. Então, chuvas contínuas... Por exemplo, durante semanas, essa chuva lenta, né, de pouco volume, mas que vai encharcando o solo, ela vai propiciando, vai criando a fragilidade no solo, propícia para o escorregamento. Quando vem uma enxurrada muito mais forte, não é, isso acelera e a rocha cai. Não quer dizer que é aquela chuva que causou, mas foi a chuva contínua, é um processo contínuo que faz com que a rocha vai ficando solta
e acaba caindo. Por isso que a rocha ela tem que ser feito um trabalho de contenção de tempos em tempos, essas rochas expostas. Exposta ou contenção ou uso explosivo, né, para destruir essas rochas. Nesse caso aí, o melhor é destruir. É, né? Mais adiante. Bom, que não seria também um custo muito caro, né? Para explodir, né? É, exatamente. Não, ou não então é caro, tirar não. Ela de lá, né? Não, é mais barato explodir. Né? Tirar é muito, são blocos muito grandes, são toneladas de rocha, né? Mas explodir ou provocar a queda dela, caso não tenha nada embaixo, né? Caso não haja construção embaixo, pode provocar a queda. Naquele caso, se provocar a queda, não vai acontecer nada, vai cair dentro do rio, Piabanha. Mas aqui. Mas tem... vai causar um estrago, que vai. Vai causar um estrago. É. Bom, aí é o seguinte, né? Ela causa estrago físico, né? Quando não tem moradia. Exato. Quando tem moradia, ela vai causar um estrago humano. É. Aquela parte que está toda ali, ali é concreto, ali tem... É, não, não tem... nesse trecho não. Nesse trecho tem a cachoeira, tem ali uma represa, e abaixo da represa tem uma cachoeira. Aliás, uma cachoeira famosa que o Dom Pedro tomava banho naquela cachoeira. Né? Tem da até cascatinha, retrato. Da antiga... Chamava... É, que o Fábio Cascatinha usava aquela água para mover as máquinas, né? Isso. Era força motriz, era água. E no início do século, a gente tomava banho de rio ali. Tomava aquele rio ali? Eu já vi fotografias. É, quando eu era garoto. Várias famílias ali. Quando eu era garoto, tinha peixe, tinha muito peixe nesse rio. O rio era razoavelmente limpo. Uhum. Bom, vamos adiante. Vamos adiante, né? Bom, aí é um exemplo atual, né, que aconteceu recentemente, né? Ali é o chamado Morro dos Velhacos. Em Petrópolis tem uma coisa muito interessante, né? Existe uma toponímia, né, tradicional em Petrópolis. Todas as montanhas tinham nome, né? Mas a cultura, né, foi acabando. Quer dizer, esses últimos 13 anos sepultou a cultura no país, né? Então ninguém lê mais, ninguém lê história. Aliás, uma coisa muito importante, né? Quem não conhece história... Só um instantinho. O Kaique pode trazer a imagem para nós aqui, por favor. Quem não conhece história não entende a realidade. Tudo já aconteceu. Tudo que acontece hoje, de uma forma ou de outra, já aconteceu. Se nós conhecemos a história, nós sabemos o que pode acontecer. A história faz com que nós possamos prever acontecimentos. E o que aconteceu hoje em dia? Acabaram com a história. E das evidências interessantes é que passaram a dar nomes novos aos acidentes topográficos de Petrópolis. Aquele morro ali, a vida inteira, criança, eu subia muito naquele morro, né, ele é chamado Morro dos Velhacos. Né? Agora chamam Pedra do Quitandinho. Pedra do Quitandinho? É, assim tem, por exemplo, o meu castelo, hoje chamam de Castelinho, é uma montanha que fica na beira da serra, lá perto do Morém, né? E o pessoal que não lê, não vai procurar na geografia, né, fica inventando nome novo e vai mudando. E os nomes populares acabam pegando, né? É, acaba pegando e esquece os nomes verdadeiros. Isso. Bom, muito bem. Bom, então voltando aqui para aquela imagem. Ali, então, é o Morro dos Velhacos. Aquelas linhas ali mostram linhas de fratura. Né? As linhas rosa ali, magenta, né? Elas são fraturas. O vermelho é uma fratura preenchida por rocha vulcânica. É o que se chama em geologia um dique. Essa fratura com rocha vulcânica, né, essa região sofreu vulcanismo também, né, em tempos muito antigos, né, cerca de 60 milhões de anos atrás. Aquela rocha forma uma crista que vai terminar lá no Trono de Fátima. Lá no Valparaíso tem uma cristazinha bem visível, onde tem essas casas em cima, e pode-se ver essa rocha. Mas, gente, isso aí é uma vista mais detalhada da mesma pedra, do mesmo morro. Mas, gente, essa é mais próxima, e ali em branco está assinalado o escorregamento que teve recentemente. Mas, gente, essa é a pedra do Quitandinha, o Morro dos Velhacos, no local onde houve o escorregamento. Mas uma foto tirada há muitos anos atrás. Já havia um pequeno escorregamento ali. Mas aquele, lá onde está a seta, é a pedra que caiu. Rolou, né? Então a pedra estava solta lá. Nessa época já tinha havido um escorregamento, né? Mas ninguém se importou. Né? Isso é lá no Morém? Não, isso é no Quitandinha, um outro no Quitandinha. Quitandinha, né? Um outro Quitandinha. Virado para a rua Getúlio Vargas. Bom, vai adiante. Né?
essa é uma casa que foi destruída. Uma bela casa que foi destruída com a pedra. Lá tá, a seta está apontando a pedra. A pedra está lá, solta. Sim. Né? Quer dizer, sabias que essa pedra um dia iria rolar. Ela é toda fraturada. Né? E as casas foram construídas. Isso aí nós estamos ainda no Quitandinho? No Quitandinho. É onde houve esse desastre recente. Né? Sim. Mais adiante. E esse foi o desastre. Né? O que aconteceu? A pedra imensa lá de cima se despregou, né? Desceu pela encosta e foi arrastando tudo. Né? Ela se fragmentou em diversos pedaços, em blocos muito grandes, e a trepidação causou o descolamento de todas as partes, de todas as placas que ainda estavam presas na encosta. E formou um avalanche que destruiu totalmente as casas que estavam embaixo. Né? Morreram 3 pessoas nesse desastre. Mais adiante. Está vendo lá, está uma visão lateral, mostrando lá a região que destruiu ali, né, naquela parte onde estão aquelas pedras, existiam 3 casas que foram destruídas. Mais adiante. Pode passar outro. Isso é um bloco, é uma parte daqueles blocos que estavam lá em cima, isso é um... A terceira parte daqueles blocos, o bloco partiu em 3 e depois partiu em mais pedaços. Né? E está minha filha ali, minha neta ali, para mostrar a escala, viu o tamanho da pedra e viu onde ela parou. É. A rua que tem ali serviu de anteparo. E que sorte, né? Porque ela poderia ter caído naquela casa. Ela podia ter rolado ali com o muro ali, serviu de calço, né? E ela parou. E como ela é oblonga, né? Ela não podia virar mais, então parou ali, né? Mais adiante. Isso é outro pedaço da rocha. Vê aquela face superior, é uma face lisa, então é uma face de fratura, né? Mais adiante. Aí outra face lisa, tá vendo? Aquela face preta, é outro pedaço da rocha. Eram as fraturas que se via naquela fotografia, se eu tivesse ampliado aquela fotografia, não ampliei, se via já essas fraturas na rocha lá em cima solta. Mais adiante. Pode passar. Esse é um outro bloco, né? Então, vê as faces retas, são as faces de fratura. Onde a água penetra e fragiliza a rocha. Aquela parte branca ali é um tipo de rocha que é muito frágil. Uma rocha formada quase só de feldspato, que é um mineral muito frágil. Né? E que ajuda a derrubar. Vá, mais a gente. Pode ir. Isso aí é o mesmo bloco mostrando aquela fratura, inclusive aquela parte cor de ferrugem é a zona que está... onde a água percolou e dissolveu os minerais. Mais adiante. Aquela casa lá está apontando em cima a pedra, né? E aquela casa ali estava recém-reformada, uma casa linda, toda de vidro. Lá foi no Quitandinho? Foi totalmente destruída essa casa. Caramba! Foi totalmente destruída. E a família estava no Rio de Janeiro. Na Getúlio Vargas? Não, ele era o Uruguai. Na rua Uruguai? No Uruguai. Ela foi totalmente destruída. Aqui está a zona de escorregamento e em volta, aquela mancha mais tênue ali, que parece uma névoa clara, mostra toda a zona de risco em torno da pedreira. Uhum. Que é toda uma zona onde podem cair blocos de pedra e atingir as casas. Você vê quantas casas estão construídas naquela zona ali. Né? E isso aí é para mostrar que toda aquela encosta tem que ser... investigada. Tem que se investigar, ver. Tem muitos blocos soltos lá em cima, eu já vi. Então, né? Tem que fazer um trabalho de contenção grande. Primeiro trabalho de verificação onde tem rocha solta. Né? Onde não tiver, não tem problema quem está morando embaixo. Mas onde tiver, ou destrói a rocha, ou vai ter que fazer contenção. Ou a pessoa vai ter que mudar de lá. Eu, por exemplo, mudaria. Né? Não moraria ali de jeito nenhum. Bem, aí ia ser a parte do tsunami, mas eu acho que não vai dar para mostrar. Né? Pode mostrar. Bom, isso aí eu... Nós ficamos de falar hoje sobre ameaça de tsunami aqui no nosso litoral. Esse é um vulcão chamado Cumbre, que fica nas Ilhas Canárias. As Ilhas Canárias são umas ilhas no norte da África, quase, quase ali junto do Mediterrâneo, de Gibraltar. Né? Mas, gente, isso ali são os dois continentes, o oceano. Lá um pontinho que, das ilhas no norte da África, ali, no noroeste da África, e aquelas linhas mostram o deslocamento do que seria um tsunami caso essa ilha entrasse em erupção, que é um vulcão. Né? Sim. E ela tem um bloco enorme, fraturado, né? De milhares de toneladas. Sim. Eles imaginam que se ela entrar em erupção, esse bloco vai se deslocar e vai cair no oceano.
Na hora que ele cair no oceano, ele vai provocar uma onda imensa, né, que pode ter 30, 40 metros de altura. Naturalmente, ela vai diminuindo, essa onda vai diminuindo quando o atrito na água. Quando chegar no Brasil, provavelmente vai chegar com uma altura meio mais baixa. Né? Mas calcula-se que... Mas a região que vai ser afetada no Brasil é aquela Nordeste. Que está mostrando ali, o Nordeste, né? Nordeste. Norte e Nordeste, né? Norte e Nordeste. Né? Quer dizer, onde estiver áreas muito baixas, né? No litoral, a água vai invadir. Né? Vai acontecer Sim. O que aconteceu no Japão, foi filmado e refilmado, isso, né? Isso. Passou na internet. Muito bem. O que provoca, né, esse tsunami? Você vê que ali é o globo terrestre, com todas as zonas de terremotos. Isso é um GIF na página da NASA, interessante lá, porque eles disponibilizaram diversos GIFs, né, com movimento animados, e que mostra a Terra girando e mostra todos os terremotos que aconteceram entre 2001 e 2015. Aquelas marcas que tem ali são as placas tectônicas? Exatamente. As linhas de sismos Sim. mostram exatamente a sutura das placas tectônicas, uhum. onde elas estão se afastando, né? E, portanto, é onde há a maior quantidade de sismos. Pode passar mais adiante. Isso aí é outro site muito interessante, que chama... Como é que chama esse site? É painelglobal.org. Isso está no site da NASA também, e tem um site especial, né, onde mostra cotidianamente os tremores da Terra. Na Terra, todos os dias, todas as horas, tem tremores de Terra. Tremores de Terra. E ali mostra o local dos tremores, lá também no lado direito, né, extremo direito, tem um círculo vermelho. Aquilo mostra a magnitude do tremor. Ali é na... Agora, nós somos uma terra abençoada, porque nós não temos no nosso território nenhuma dessas linhas atravessando, né? Elas estão bastante afastadas. É uma placa, né? É. Mais ou menos consistente, mas tem terremoto no Brasil. Né? São fracos, o terremoto não atinge o 5 na escala Richter. Não tem. Causam, às vezes, rachadura nas casas, é o máximo que acontece, mas existe, né? Existe um tremor de terra. Muito bem. Encerramos? Encerramos, então, por hoje. Ok. Então, eu quero te agradecer mais uma vez a brilhante palestra que você nos deu, a orientação com relação aos problemas geológicos de Petrópolis. Também tirou essa dúvida do tsunami. Nós, aqui no Sul, não temos... Nessa região aqui do estado do Rio, nós não temos essa ameaça. Esse perigo. Se bem que seria uma coisa muito hipotética ainda, né? Muito bem. Temos ainda o tempo para passar, Kaique, a nossa apresentação final? Você pode se despedir já e já termina. Então tá bom, eu já vou deixando aqui as minhas despedidas. Hoje, excepcionalmente, muito obrigado então, Oscar, viu? Espero que você volte sempre aqui. Quando você tiver alguma novidade, alguma coisa interessante, estaremos aqui à sua disposição. Tá? Bom, então hoje, excepcionalmente, não apresentaremos uma performance musical, mas sim um poema interpretado por Maria Bethânia, uma grande cantora do cancioneiro brasileiro, uma artista discreta, grande alma, não se mete a fazer politicagem, e neste poema, pensado por Bethânia, está retratada a atual situação política e institucional do país. O autor do poema, bem, esse vocês ficarão conhecendo no final da apresentação. E aí você vai poder traçar um paralelo entre a época em que o poema foi escrito e a realidade política e social do Brasil atual. Já quero deixar aqui as minhas despedidas e até a próxima semana. Muito obrigado pela audiência. E semana que vem estaremos aqui novamente. Uma boa noite a todos e fiquem com Maria Bethânia. Mandado de despejo aos mandarins do mundo. Fora tu, reles, snob, plebeu. E fora tu, imperialista das sucatas, charlatão da sinceridade, e tu da juba socialista, e tu qualquer outro. Ultimátum a todos eles. E a todos que sejam como eles, todos. Monte de tijolos com pretensões à casa. Inútil luxo,
megalomania triunfante. E tu, Brasil, blague de Pedro Álvares Cabral, que nem te queria descobrir. Ultimato uma voz que confundis o humano com o popular, que confundis tudo. Vós, anarquistas deveras sinceros, socialistas a invocar a sua qualidade de trabalhadores para quererem deixar de trabalhar. Sim, todos vós que representais o mundo, homens altos, passai por baixo do meu desprezo. Passai, aristocratas de tanga de ouro, passai, frouxos, passai, radicais do pouco. Quem acredita neles? Mandem tudo isso para casa descascar batatas simbólicas. Fechem isso tudo à chave e deitem a chave fora. Sufoco de ter somente isso à minha volta. Deixem-me respirar. Abram todas as janelas. Abram mais janelas do que todas as janelas que há no mundo. Nenhuma ideia grande, nenhuma corrente política que soe a uma ideia grão. E o mundo quer a inteligência nova, a sensibilidade nova. O mundo tem sede de que se crie. O que aí está a apodrecer a vida, quando muito é estrume para o futuro. O que aí está não pode durar, porque não é nada. Eu, da raça dos navegadores, afirmo que não pode durar. Eu, da raça dos descobridores, desprezo o que seja menos que descobrir um novo mundo. Proclamo isso bem alto, braços erguidos, fitando o Atlântico e saudando abstratamente o infinito. Álvaro de Campos, 1917.